bonito também. Olha, finalmente, depois de 18 anos, o maestro resolveu trabalhar. Tá bonito essas coisas. Obrigado, João. Estão bonitas mesmo. Deu uma despertada no maestro. Bonito mesmo. E tem uma piada enviada por José Antunes de Vila Velha, no Espírito Santo. Um jornalista foi fazer uma pesquisa sobre sexo seguro em Portugal e abordou um transeunte. Disse, por favor, uma pergunta. O senhor pratica sexo seguro? Não, senhora. Não, senhora. Quando eu faço sexo, não gosto que ninguém me segure. Que bobagem, meu Deus. Mas, enfim, não fui eu. Eu não iria contar até esta, porque eu não conto piadas de português, mas houve uma insistência tão grande por parte da plateia, mas vocês, por exemplo, se eu disser que vou contar outra piada de português, vocês não vão querer, claro, não é? É, mas agora não tem outra. Ela percorreu todos os estados do Nordeste e fez uma investigação sobre os vaqueiros e com a lida com gado no sertão do Brasil. Eu vou conversar com Adriana Victor, por favor. Bonita música, bonito, né? Bonito, gostei da recepção. De cara, já é uma homenagem. Muito obrigada. Olha, eu deixei aqui meio aberto, porque senão fica complicado para eu tirar na hora, mas eu vou tirar já. Tá aqui os... Encourados. Os encourados. Encourados. O que é que eu falei? Os encourados. Ah, não tem os. Não tem os. Encourados. Encourados. Tô lendo demais hoje. Tô lendo até o que não tem. Tá aqui? Não, tá aqui a capa. Alex, por favor. Tchau, João. Segura aqui a capa, fotografias, Jason Magno e texto Adriana. Victor, o texto é seu. Isso. E essa foto da capa já é muito bonita. Pode elogiar, viu? Você elogiando a foto, o projeto gráfico, pode elogiar tudo que vai estar... O diretor de arte é meu marido, competente, pode... Vai estar tudo... É tudo ótimo, gostei muito. Parabéns, até logo, daqui a pouco a gente tem volta. Tem muito o que falar. Encorado. Agora, engraçado, você sabe que eu, primeira vez que eu subi no palco, foi substituindo o bispo na Compadecida do meu Compadecida. Querido amigo Ariano Suassuna. Meu que, querido aliás, eu quero amigo aqui, Ariano Suassuna. Que é uma figura maravilhosa, um talento enorme. Está aí que... no livro também, tem um poema dele aí no livro. Aqui no livro? Tem. E foi reeditado o livro dele, que é uma obra... Pedra do Reino. Prima, é, Pedra do Reino. Maravilhoso. Eu tenho ainda a primeira edição e o Antunes Filho me deu de presente a segunda. Agora, deixa eu falar. Na peça, O Alto da Compadecida, o demônio é o encorado. É. Não é? E vai vestido de vaqueiro. E aí? Eu confesso, vamos contar assim... Eu pensei, quando a gente estava fazendo o livro, e Jason já tinha começado a fotografar, e a gente pensando o livro, o Ricardo trabalhando em cima do livro, a gente pensava em chamar Civilização do Couro, que é um nome que foi dado por Capistrano de Abreu, um escritor cearense. É, repete o nome. Capistrano de Abreu, João Capistrano. É um nome quebra-língua, né, do Capistrano? Capistrano de Abreu. Capistrano. E olha que eu já fiz. Não, tem gente que fala Capistrano. Capistrano de Abreu. Melhor é tirar o R, é o Capistrano, pronto. Capistrano de Abreu. É, ouve quem quiser. Então, ele foi o primeiro a falar da civilização do couro. A civilização do açúcar, Gilberto Freire falou muito. Aliás, ele chegou a escrever, falou, né? O Capistrano de Abreu chegou a escrever. Escreveu dois livros importantíssimos. Não, não, não com esse nome, Histórias e Povoamento. Sim, mas sobre... Brasil, sobre... Foi ele o primeiro a usar essa expressão. O termo civilização do couro. E o nome Encourados foi uma sugestão de Ariano. Um filho de Ariano, Manuel Dantas Fassuna, que é artista plástico... Tá no nosso projeto também, é dele, os desenhos. Sim.
E foi uma sugestão de Ariano, e eu confesso que, como Ariano, eu sou uma devota, e ele diz que chalera muito Nossa Senhora, eu também, eu preciso dela na minha vida. Sim. Então, eu fiquei meio cismada com esse Encorados, mas eu acho que é um nome forte, que traduz com plasticidade. Mas por quê? Por causa do personagem? Por causa daquela figura que a gente não diz muito o nome, assim. Não diz o nome porque você acredita que ele seja tão poderoso que não pode nem dizer o nome dele? Mais do que Deus, ninguém. Então diga logo o nome do diabo. Não, vamos falar desse encorado. Esses encorados... Eu tô vendo que a sua fé na senhora não é lá essas coisas. É muito forte. Adriana. Então. Mas isso é uma expressão criada pelo Adriano? Pelo Ariano. Chama o diabo de encorado? Ou é uma coisa normal do Nordeste? Não, é uma coisa sertaneja. Chama o diabo de encorado. É um encorado. É. Tadinho do pessoal que usa o couro. A representação da forma como ele fez. Tem alguns desenhos de Dantas aí. Essa foto dentro, aqui, por exemplo, do Engenho à Criação, eu não sei se foi selecionada. Joaquim, é isso? Mostra aqui. Se foi selecionada, eu peço para jogar no telão. Essa aqui é. É maravilhosa. Eu não sei se ela foi captada. Se der. Mas não deve estar na ordem que possa se mostrar. Mas depois a gente vê, então. Bom, aí acontece o seguinte. Você é jornalista. Eu sou jornalista, fui repórter. Até Ariano Suassuna me chamar para trabalhar com ele. Trabalhava na TV Globo, do Recife. Ah. E comecei a pesquisar. Na verdade, um interesse comum juntou um grupo de pessoas para pesquisar, estudar, trabalhar o assunto. O nosso desejo era que o Brasil descobrisse um Brasil que ele mesmo não conhece. O Brasil foi povoado pelo litoral, a gente começa a se formar, a nossa identidade começa a se formar pela borda. Inclusive, a apresentação eu chamei da borda e a alma. Mas depois da borda você tem que ter uma alma. Agora, o primeiro rebanho veio da onde? O primeiro rebanho de Cabo gado? Cabo Verde, na África. Ah, e que tipo a de data que tipo não de... é muito precisa, nem um local. Que tipo de gado era? Não sei. Não tem ideia, foi o primeiro zebu. Gado. Hein? Foi o zebu? Não, acho que tinha antes. Não. Eu sei certeza. Que o zebu foi o primeiro que deu certo. Não tenho certeza. Eu não me lembro o nome, mas... Mas a raça eu não sei, sinceramente. Era um aventureiro, eu sei porque... Não. Meu avô conheceu o jeito que trouxe o zebu, porque ele fez um aventureiro desses viajantes, passou pela Índia, viu o zebu e falou, esse é um tipo do boi ideal para o clima brabo do sertão. E trouxe, começou a importar o zebu, e que realmente é impressionante a resistência do zebu. Hoje eles já trabalham com outras raças, com raças da Índia e do Paquistão. Sindhi e Guzerá, que são raças mas que conseguem resistir. Tipo zebu, porque não? Vaca holandesa não se cria no sertão. Não, nem o Maurício Nassau. Assim, conseguiu. Em 1551... Entre 1550 e 1551 está descrito no Tratado Descritivo do Brasil, de Gabriel de Souza. Ele diz que entre 1550 e 1551 chega o primeiro rebanho. É, então não era zebu. Para a capitania de Salvador e depois para Pernambuco. E vem para os engenhos, para mover engenho. É força matriz, é força principal para... Só para fazer força. Fazer força para moer, nos dois sentidos, para moer cana. Só que aconteceu uma coisa que não poderia ter acontecido. O gado começa a comer a cana. E os nativos começam a comer a vaca, ou não? A comer o gado. Come-se, mas come-se o gado depois que ele não presta mais para o trabalho, né? Você vê o que a gente faz, que eu não sei. A vaca nasceu para ser comida mesmo, né? O e dá leite, já trabalha, pedindo, e queijo... E tudo isso. O boi, então... O boi vem para trabalhar. Vem para trabalhar nos engenhos de cana-de-açúcar. Mas principalmente para trabalhar. Mas aí ele começa a comer a riqueza da coroa, que é o açúcar. Então, em 1701, a Carta Régia de 1701 estabelece que é proibido se criar bois a 10 léguas do litoral, que era onde estava a cana. Então não adiantou então, nada? Não, claro que adiantou, senão a gente não tem esse país com esse desenho que a gente tem hoje. Não, digo, não adiantou. Não adiantou para o desenho deixa que eu perguntar, eles... deixa eu acabar a pergunta. Que aflição! Vai. Digo, não adiantou como força motriz não adiantou. Para os engenhos. Não adiantou. Né?
E aí passou a ser usado como? E aí ele passou a ser usado para povoamento num país ainda quase desabitado. Garcia Dávila... Mas povoamento como assim? Povoamento de um Brasil interior. Ele começou a ser tangido. Sim, mas aí ele era usado... Essas goiadas... Ele era usada para para alimentação, principalmente, não mais para o... Arado também ou não? Arado também, para fazer agricultura, para... Você acha que quando olharam para o boi, a primeira impressão que dá não é que ele nasceu para ser comido, que ele está pedindo, aquele olhar assim... E aí usam pele, tudo, né? Ele... Usam tudo, usam tudo. Vamos ver umas fotos do livro, por favor? Vai contando. Veja, gente. Eu vou falar um pouco dessas fotos. Nosso fotógrafo está aí, se você precisar de alguma informação complementar, ele tem mais propriedade. O seu marido? Não, meu marido é o Ricardo, que é o diretor de arte. Ricardo, levanta projeto o dedo, gráfico. Ricardo. E o Ricardo fotógrafo... Gouveia de Mello, e o fotógrafo é Jason Magno. Que foi ele que andou pelo sertão adentro, fotografando 22 mil cromos produzidos. Ele tem cara de fotógrafo. Ele é fotógrafo, então, dos bons. Não, dos tá bons. Na cara. Caruaruense. Mas então fale lá. Então, isso é uma porta de prova de ferro de ferraboi. Imagine um país sem arame farpado, no século XVII, no século XVI. Então, como é que você marcava o boi? Como é que você dizia que aquele boi era seu? Com ferro. Que a gente tem algumas fotos de ferro, acho que lá para frente vai aparecer. Vamos ver, sim. Então, isso é uma porta de prova de ferro. Hoje em dia... Hoje em dia as propriedades... Não, não. É mas mesmo sistema. O mesmo sistema, só que hoje em dia as propriedades são delimitadas. Há cercas que dizem essa terra é minha e o boi que está aqui dentro é meu. Se ele fugir, ele vai passar por uma cerca... E de noite também roubam gado. Roubo. Ah, aqui em São Paulo mesmo. E aí... No sertão, se roubar, marcava. Logo se sabe. É, marcava já isso o é uma porta. É, isso é uma porta de é da prova Jason, de ferro. Onde é que você fotografou essa porta, essa aí? No Piauí. Vamos em frente, vai mudando as fotos para dar tempo de mostrar. Esse é o desenho de Dantas. Esse é o desenho do... Dantas Suassuna, do filho de Ariano, artista plástico. Filho do Suassuna. Vamos em frente. Aqui? Aí na caatinga fechada, e por isso eles usam essas roupas protegidas. De luva, guarda-peito, gibão, chapéu, perneira e bota. É realmente, tem todo o sentido o negócio do armorial e tal, porque realmente é uma armadura de couro, é uma armadura, né? Euclides da Cunha diz isso nos Sertões. É um campeador medieval. Vamos lá, por favor, vai mudando. E aqui? Jason? Na Missa do Vaqueiro, em Serrita. Aonde? Serrita, Serrita, Pernambuco. Sertão de Pernambuco. É. É a você missa acompanhou mais famosa. Tudo isso ou não? Todas as fotos, não. Eu fui, a gente não foi junto. Eu fui no momento, ele foi em outro. Vamos lá. Em muitos outros. Aqui eu não tô entendendo. Esse é o couro secando. Isso é um curtume. Ah, tá. É pele, né? Do... Pele. Vamos mais. Seu Zé do Mestre, né, Jason? Seu Zé do Mestre é... Mestre de ofício. Né? Mestre de ofício que faz, ele fez... Para reis de Espanha, ele fez para Luiz Gonzaga, muito amigo de Luiz Gonzaga, uma figura de primeira qualidade. Trabalha no couro, né? Trabalha no couro. Vamos mais. Mora em Salgueiro. Olha aí. Você vê que tem algumas diferenças entre as roupas, o comprimento. Esse é mais para cima, Maranhão. Né, Jesus? É Maranhão. Mas tem para quando entra mesmo na caatinga, a roupa tem que ser comprida assim mesmo, né? Porque senão... Lanha todo. É, mas não? Que o comprimento do gibão, ele difere de estado para estado. O ornamento também muda um pouco. Agora, não é muito... Essa roupa deve ser muito quente, né? É quente. Então, eles ainda mais... Jesus, como é que eles resolvem o problema da temperatura ambiente? Acho que a roupa mantém a temperatura mais agradável. Quando abafa, o calor... O humano não sente o calor de fora. Né? Você sabe que é engraçado isso que está dizendo? Porque o negócio dos árabes, no deserto, no Egito, eles põem aquela roupa toda exatamente para manter a temperatura do corpo menos distante da temperatura exterior. Porque o que faz o sentimento de calor é a diferença quando é grande, né? Entre o que está fora. E a gente tem muito de influência moura aí, né? A cultura árabe está aí. E tem outra coisa, Jô, só complementando, que eles têm um horário diferente de trabalho por causa do calor do sertão. Eles acordam às 3 da manhã
a noite ainda escura, eles vão tirar o leite, eles vão fazer os primeiros serviços, até o sol começar a esquentar, quando dá 10 horas eles estão em casa almoçando. Olha aí. E dormem e só voltam mais tarde. Isso é o ferro. O ferro de marcar. Isso. Que é o que dá... Nós fizemos essas letras baseadas. Ah, isso é a tipografia armorial. Trabalho que começou com Ariano Suassuna. Vamos em frente. E essa senhora? Ela é presidente de uma associação de vaqueiros em Canindé, São Francisco. Quer dizer, ela é vaqueira também? Vaqueira. Claro, presidente da associação de vaqueiros. Ela é vaqueira? É Dina, não, é aeromoça. É Dina o nome dela. Dina. Olha só as letras aqui, né? Então, isso aqui é um alfabeto desenhado. Isso é um alfabeto que a gente chama alfabeto armorial, idealizado por Ariano e criado depois por Ricardo. Vamos em frente, para dar tempo de mostrar mais fotos. Esse é o que está naquela primeira foto, né? Como é o nome dele? Não. Esse é outro. É outro? É, não é o da primeira foto. Esse é seu Geni, ele é de Acari, no Rio Grande do Norte. Vamos mais? Olha que maravilha. Você tá, não sei se você consegue perceber. Influência holandesa aí, né? Ele tá holandesa? Ali, não? Louro? Não. É louro? No aspecto físico, pode ser. Como é que você sabe? Ele é descendente de quê? Eu pensei que você tava falando culturalmente. Como culturalmente? Tô vendo um homem louro, de bigode louro, barba loura, olho azul. Falei, isso aqui é influência holandesa. Não, holandesa? Você sabia que eles estiveram lá no Nordeste, os holandeses? Eu sei, de 1630 a 1654. Então qual foi o seu espanto? Até porque, sabe, é uma defesa. Porque pernambucano começou a achar que holandês tinha feito tudo em Pernambuco. Não, só os seus olhos azuis. Não são azuis. Não, são verdes. Ah. Então, mas é porque eu acho que a gente fica a dever a uma herança que a gente tem, portuguesa e africana, porque se remete muito à Holanda, que deixou tão pouco em Pernambuco, que incendiou Olinda, tocou fogo em Olinda, arrancou as pedras. Mas isso já tem algum tempo. Para que fosse reconstruída, tem. Ele até já morreu, parece. Tem muito tempo. Mas foi só uma defesa, perdão. Não, mas eu acho que é uma defesa não merecida, porque alguma coisa... Os holandeses deixaram. Deixaram, mas foram 24 anos de ocupação. Eles entraram lá com uma companhia de comércio. E claro, como os portugueses também. Os portugueses também. Os portugueses ficaram, né? Depois veio a família. Ficaram, porque é o lucro. A gente fala bom. Português. É verdade. Eu sou católica. Não... Pronto, então tá aí. Os holandeses nem estiveram lá. Não, estiveram. Não é? Não tem mais foto para mostrar? Então mostra a última, então. É a última, é essa. O quê? Ah, essa é uma história muito boa. Conte. Essa é Dona Raimunda. Na Bahia. É na Bahia. É na Bahia. Ah, não. É que eu confundi com uma benzendeira. A gente encontrou. E aí foi uma história que eu li de Neide Duarte, até para dar o crédito a quem merece. Neide Duarte, que é repórter. Ela encontrou uma benzedeira chamada Dona Raimunda, parteira e benzedeira, que quando faz os partos, reza para as santas almas vaqueiras. E ela fez o primeiro parto aos 20 anos de idade, de outra pessoa. Sim. Teve todos os filhos, ela mesma, fazendo o parto dela com um espelhinho. E Dona Raimunda está viva em Trindade, ela está no livro também. Não é essa, eu confundi ela com... Essa aqui é da Bahia. Essa da Bahia. E é benzedeira também. Também. Está benzendo. Está benzendo o que? É erisipela. Está rezando a erisipela. Você sabe que a erisipela faz é uma grande fonte de renda. Pode tirar a foto. Grande fonte de renda das benzedeiras, porque a benzeção não adianta nada. Só que é o tipo da doença que com penicilina cura em um dia e sem usar remédio nenhum cura em uma semana. Então aquilo começa, não deu certo, foi no médico. O médico passou uma pomada, não dá certo, passa outra. Tem uma benzedeira lá, isso já é o quinto dia. Tem uma benzedeira que é incrível. Vai lá, ela, dois dias depois está bom. Claro. É como, que é chamado também lá, de cobreiro. Cobreiro. Que é herpes, a herpes zoster, aquela que dói, que vai paca. Se arrastando. Também, aquilo dura sem... Aliás, o tratamento ainda não é tão eficaz, mas também leva uma semana. Vai na benzedeira, é a mesma coisa. Oh, meu filho, vai, que isso aqui já está benzido. Essa benzedeira... maravilhosa. Se o sujeito vai na benzedeira no primeiro dia, a benzedeira resolve. Não é boa. Não resolve. Quando o Derico, em função da sua vida promíscua, ele
estou brincando. Ele tem uma herpes labial. E toca saxofone, dói a beça. Há quanto tempo dura? Uma semana? Normalmente uma semana, depende da quantidade de vezes que eu toco. Porque aí abre, aí demora mais e tal, mas enfim, normalmente uma semana. Eu estou falando porque eu sempre faço questão de quando se fala em benzeteiro e tal, porque a gente ainda tem tantas regiões, até em São Paulo, com tanta ignorância em relação a isso, né? Que tem gente que vai na benzedeira para qualquer coisa. A gente procurou com esse livro, não, é claro que o personagem principal, que o foco de Jason foram os vaqueiros, mas a gente procurou com essa história que a gente conta aí, mostrar todo o universo que cerca. Claro, não, então, e esse negócio é absolutamente... Tem festa, a gente foi às festas religiosas que são extremamente fortes no Nordeste, o Juazeiro, as missas de vaqueiro... E esse lado da benzeção também faz parte integrante da nossa cultura, né? Muito forte. Gente, eu conversei aqui com a Adriana Victor. Eu posso falar só... É porque a gente precisa só agradecer a quem de direito. Pode ser? Pode, claro. A gente teve um belo patrocínio da Philips do Brasil, que permitiu que esse livro acontecesse. Muito bem. E da Infraero, da Chesf, das Leis de Incentivo à Cultura, Viva as Leis de Incentivo à Cultura, e da Gráfica Facform, que permitiu que esse livro acontecesse. E esse livro é também... Também tem uma exposição que acompanha esse livro. A gente já teve no Recife uma exposição. Um CD, né? Tem uma trilha sonora. Maravilha. Feita por Berna Vieira, também nosso parceiro no projeto. A exposição já foi para o Recife, já passou pelo Recife, Salvador e Fortaleza. E a gente quer chegar a mostrar esse Brasil inteiro para o Brasil. Esta é a nossa pretensão, essa é a nossa vontade. Obrigado aqui pela dedicatória. Obrigada pelo espaço. Você agradeceu todo mundo aqui, porque senão não falou de todo mundo. Philips, Marcos Magalhães, que acreditou muito e sonha da gente. Infraero. Infraero, Correios. Governo de Pernambuco. E os governos, prefeitura. Governo de Pernambuco, prefeitura do Recife, enfim. Tá certo. Obrigado. Daqui a pouco a gente volta.